Escola Secundaria Rural no Técnico Vocacional do município Bocó precisa de um professor Bessi Gatosrua. Superintendente Secundário Geral de Educação Município Bocau Hatetin, da Daune Escola Secundária Geral no Técnico Vocacional, precisa tam professor Bessic Atos Rua, também a Escola Filial Balum, professor permanente, na Rua Canain Hatet, na Escola Classe Paralelo, na Escola Balum, lá ia professor permanente. Além de ne, ia Escola Técnico Vocacional, matéria Balum, lá ia, também professor, lá ia Atuhanorin. Ba ira ne Bessida Prensa, liu ba Escola Classe Paralelo. How for example de tanesan classe ida iha obaka ne ni estudante ya 500 recién ya 500 recién ma be profesores ne be horas ne dadon iha provisoriamente sira ne be ya ne foi mana in hat ne katak na in hat ne cobre 500 recién ne be legal agora ne iha décimo ano décimo primeiro décimo segundo agora dadon e tinan todo tu termale sira bana ba exame nacional bana ba exame nacional tamanema ba educação município Bocau liu ba professores ensino secundário geral hane precisa mais tuni ha Bocau foi la la se fulan ida ba koto e hamos o polêmica ida ha Bocau maka es que la surlai ne professores permanente e ritna in rua então ida ne polêmica ida ha semana rua fulan rua ba koto nunemos ha es paralelo cesar ne funcionário permanente é mais de nini estudante ne e ha 124 e hamos ensino secundário geral paralelo wailili e tenemos nini estudante e 247 então husi escola hirak ne nunemos escola ida paralelo ida ta iha bagia parte bagia entre laga ho bagia ne clara iha la patere ne dehan escola ESG paralelo buova la patere ida nemos anesan nemos ida ne antau ni profesor permanente ne ida la iha ane normalmente bokau itabele ida ida kano impa se escola ro nuro sentol precisa a professora sira a bela colega tá aqui do gente e tal a bela acontece o centro e tal bela acontece tu ir dar su educação município Bocau escola secundária geral no técnico vocacional a muito cronulo resinualo no escola secundária geral ro nuro sentolo centro rua filial ho classe para ler ro nuro sentida no escola técnico vocacional Lima Lamberto da Silva Giamen.